jogador junto do centro, a dupla tem um trabalho para o goleiro sendo. Aí o Turi Bento quer ser da casa, ele quer trazer, tá para botar a troca branca, ele volta a Fara Zorreiro. Aí a 325, quer para votar, vem o Marco rodando. A Fara Zorreiro joga na área, vem que foi, cai.